Oi, gente, eu sou o Samuel, designer da Chile, e hoje eu vim falar pra vocês desse relógio que representa um dos principais jogos presentes nos cassinos de Las Vegas, a roleta. A gente fez o dial, então, imitando uma roleta de jogo com acabamento de madeira, e a coroa a gente fez uma surpresa. A gente colocou uma coroa em formato de dadinho de jogo. Você tem dado em casa?